Tudo bem com vocês? Galera, é o seguinte, galera, eu vou mostrar para vocês aqui o serviço que está acontecendo com esse carro aqui, que é um porta-sedão, entendeu? Para você que gosta de estar mexendo, fazer serviço na sua casa, aí eu vou mostrar você aqui passo a passo como é que foi o serviço aqui nesse carro que está batendo muito, entendeu? Eu vou compartilhar com vocês aí todo o procedimento como é que deve ser feito, tá certo? Então nós só precisamos só de quê? Só uma mão de força, uma chave de fenda, uma chave de roda e um macaco, certo? Para poder você levantar e ter acesso à peça que está batendo aqui na caixa de roda desse carro, tá certo? Então, pessoal, é o seguinte, para você que está chegando agora, curta aí, pessoal, esse vídeo aí de passo a passo aí que eu vou estar ensinando você como é que faz. Tá errado, tá? Não. Aí, pessoal, eu vou levantar aqui para mostrar a vocês. Aí eu vou levantar o carro aqui e vou tirar a roda para vocês verem onde é que tá batendo, certo? Eu vou estar mostrando a vocês aqui o que é que bate nesse carro, entendeu? Aqui é um porta-sedão 1.0, certo? Então, fica atento aí que vamos continuar agora o nosso serviço, tá bom? Pronto, pessoal. Como vocês estão vendo aqui, ó, vou levantar agora aqui, certo? Levantar bastante até o pneu sair do chão, entendeu? Vou mostrar a vocês onde é que está batendo, certo? Pronto, ó, tá fora do chão, entendeu? Agora eu vou tirar aqui o pneu e mostrar a vocês onde é que está batendo, certo? E na verdade tem muitas coisas nesse carro aqui que bate, certo? E aí você faz o serviço todinho completo, troca várias peças e aí não fica batendo. Então eu vou mostrar a vocês aí qual é a peça que está batendo nesse carro aqui, tá? Aí serve para todo o coço, essa dica que eu estou dando a vocês aí, certo? Pronto, vou tirar o pneu agora. E é importante também, ó, quando vocês tiram o pneu aqui, sempre bota o pneu debaixo do carro, entendeu? Nunca deixar assim livre não, porque no movimento que você pode fazer aqui, caso escorrega o macaco, e o carro termina machucando você, que nem vem acontecendo com muitos mecânicos por aí, tá certo? E segurança está em primeiro lugar, tá bom? Vamos lá, vou botar aqui o pneu embaixo, esse caso, quando eu estiver mexendo aqui, ele cair, ele não machuca, certo? Então eu vou mostrar a vocês aqui, pessoal. Olha só, amortecedor, certo? A mola, tá bom? Beleta, certo? Aí aqui vem o terminal de direção, certo? E aqui embaixo, pessoal, aqui embaixo, não sei se vocês vão ver, mas aqui embaixo, essa parte aqui é o pivô, tá certo? Então o que foi feito nesse carro? Foi feito o seguinte, foi trocado isso aqui tudo, entendeu? Foi trocado amortecedor, a mola estava boa, não foi preciso. Esse pivô aqui é novo, a beleta assim, aqui é nova, certo? Pastilha de freio tudo novo, foi botado nesse carro. Então o que acontece? Foi feito todo esse serviço e o carro ainda continuou batendo. Eu vou mostrar a vocês aqui o que é que pode ser, tá bom? E bate muito e a pessoa fica procurando qual o defeito e não encontra. Eu vou enrolar a bola desse carro aqui para mostrar a vocês aqui para ficar melhor. Para vocês verem o que é. Pronto. Aí assim, aqui pessoal é o seguinte, ó, pessoal. Aqui não precisa mais nada. Aqui ó, você tem a chave de fenda aqui ó. Aí você vai futucando aqui ó. Certo? Vai futucando assim. Tá vendo que ele afastou um pouquinho ó. Aqui é a pinça, certo? Antes de você tirar os parafusos aqui, você já faz isso, porque na verdade, ó, o que tá batendo, ó, é a pastilha de freio do carro, ó, certo? Aí eu vou mostrar a vocês porque que tá batendo, que esse fica aquele grilo, entendeu? Aí você pensa que é amortecedor, pensa que é os pivôs, pensa que é bilheta, pensa que é embuchamento da balança, mas não é. Certo? Tem esse também, esse detalhe aqui, certo? Eu vou mostrar a vocês agora, ó,
Você vai tirar aqui, certo? Uma batida levezinha para afogar o parafuso, certo? E tem outro, pessoal, se o parafuso estiver ruim para sair, você pega uma marretinha e dá umas pancadas assim, ó, de parafuso, ó. Pode dar uns parafusos, botar a chave aqui e dar umas pancadinhas assim que ele sai, entendeu? Ele sai sem precisar se esforçar muito e não estraga a cabeça do parafuso, certo? Então eu vou mostrar a vocês agora aqui o que está acontecendo nesse carro. Está acontecendo, certo? Tudo fora aqui, ó. Bota aqui de lado, que é para não perder, certo? E a batedeira é essa, entendeu? Olha. Tá vendo? Você pode, não sei se dá para vocês ouvir, ó, mas ele fica batendo, ó, olha. Subindo e descendo, ó. Olha. Subindo e descendo, aí o que é, ó. Vou mostrar pra vocês o que é, ó. É isso aqui, ó. Essa presídia, ó. Essa presídia ela chega aqui, ó. Chega uma época que ela se gasta. Não sei se dá pra vocês verem, mas ela tem um desgaste aqui. Esse desgaste, o que acontece? Vai batendo quando você vai freando. Quando você vai freando, aí ela vai, entendeu? Batendo, aí começa aquela zoadinha bem que nem fosse um grilo. Aí você pensa que é uma coisa, mas deixa que é outra, totalmente diferente, tá bom? Então é o seguinte, é isso aqui, ó. Vamos para essa bichinha aqui e bota no lugar, certo? Que fica certinho, ó. Ela não bate mais, ó. Como vocês podem ver, ó. Ela tá até folgada aqui, ó. Tá vendo? Olha a distância que ela tá aqui, ó. Olha. Aí ela fica batendo muito, e justamente fazendo isso assim, ó. Tá batendo, certo? Cortou. Pronto, pessoal. Como eu não tenho essa presídia aqui, aí o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma gambiarra só até amanhã, enquanto eu levo lá pro rapaz lá, o mecânico lá, fazer o serviço, que amanhã eu não vou ter tempo para fazer esse serviço, entendeu? Então eu vou mostrando a vocês aí como é que você faz. Quando você estiver indo na sua casa, que você está vendo esse barulho no seu carro e quer resolver para fazer uma viagem, né? E para ver se esse barulho para, só fazer isso aqui, ó. Pega uma fita isolante, entendeu? Aí você vai forrar ela aqui dentro, ó. Forra ela aqui, que é para tirar o barulho, certo? E outra, olha, pode ver, ó, tá desgastada, tá vendo? Por isso que ela tá fazendo aquele barulho, esse desgaste aqui dela aqui, ó, certo? Aí esse desgaste dela aqui, esse desgaste aqui é o que faz a partida ficar folgada e batendo, entenderam? Então o que é que eu faço? Eu faço assim, ó. Pego um pedaço de fita isolante, ó, bota aqui, ó, certo? E não é a primeira vez que eu faço não, entendeu, pessoal? Eu sempre faço esse serviço quando não tem outro meio, né? Aí eu faço esse serviço. E que, pra quem é dentro de estrada de barro, ó, já sabe, né? Como é que é, a estrada de chão é muito ruim. O barulho é muito, fica pior ainda, né? Você pensa que tá caindo tudo aqui no carro, certo? Então eu tô mostrando a vocês aí como é que você faz aí. Pra ficar melhor, pra você pra acabar com isso. Já tá pronto, entendeu? Ó aqui, ó, direitinho, como é que tá. Agora vamos botar aqui no lugar, né? Vamos botar aqui no lugar e botar a pastilha para vocês verem, certo? Ela é muito fácil de botar. Ela é só encaixar aqui, ó. Encaixou aqui, pronto, já era, certo? Então eu vou botar aqui, ó. Vou botar aqui. Pronto. Certo? E tá feito. E tá feito. Agora vamos botar a pastilha de freio, ó. Tá a pastilha de freio, ó. Certo, ó. Acabou a zoada, ó. Tá vendo, ó? Aquela zoada que tinha para baixo e para cima, acabou, ó. Olha. Acabou, certo? Essa aqui, pessoal, tem essa presídia aqui, é mais segura. E tem outra presídia dessa que é a mesma dessa aqui embaixo, olha. Certo? Ó, já fizeram essa gambiarra aqui, ó, que eu tô fazendo, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui é um pedaço de fita isolante que botaram aqui, ó. Que tava batendo, ó, pra vocês verem, ó. Certo? Que com certeza essa bicha aqui dessa pinça tá desgastada, por isso que ela tá fazendo isso. Certo? Aí aqui a solução é outra nova, se você comprar as presídias daqui e não resolver, entendeu? Mas só comprando as presídias eu acredito que vai resolver, não se preocupe não. Não você precisa comprar essa peça não, tá bom? Então eu vou mostrar vocês aqui, ó, já tá no lugar, direitinho. Vou botar agora a pinça,
certo? Vamos lá, botar a pinça. Como vocês estão vendo, não é difícil de fazer, é fácil de fazer. Os parafusos, quando for botar no lugar, você deixa alinhar ele bem direitinho, para ele não entrar pesado, para não comer rosca. E tem esse outro aqui, ó, os dois lados, pode fazer a mesma coisa, certo? Aqui, ó. Pronto, aí só chegar aqui, pessoal, vão apertam, não precisa apertar, exagera. E olha só, aí o que é que você faz, ó? Quando você for botar o parafuso, bota direitinho, que é para não, entenderam? É para não estragar a rosca. E tem mais, vou lembrar um negócio aqui a vocês, ó. Isso aqui, ó, tem posição, essa parte aqui, ó, quadradozinho aqui, pega nesse encaixozinho aqui, ó. Porque pode ser que você bote, quando você tirar, aí você vai pensar, oxe, por que não tá dando? Por causa disso, ó, tá vendo que ele encaixou direitinho, ó. Ó, aqui o roda, ó, encaixou direitinho, ó, fechou direitinho mesmo. Não precisa ficar folgado, né? Precisa rodar mais, certo? Então, ó, só botar o parafuso. Tenta botar o parafuso sem aperto. Ele tem que estar o parafuso mais ou menos com a rosca maneira. E tem que estar levezinho, viu? Se lembra, não pode botar o parafuso para ficar pesado, rosca pesada não. Senão quando você for botar aqui na hora de você apertar, ele remole. Certo? Aí você vai fazer aqui, não precisa dar aqueles apertos para arrancar a agulha do parafuso não, que nem diz o povo, né? Você vai fazer desse jeito que eu estou fazendo aqui. Você vai ver que como depois vai ficar, como é que vai ficar o carro, certo? Eu estou fazendo isso por quê? Porque eu fiz esse serviço do carro aqui, ó, parte de amortecedor, pivô, terminal de direção, beleta, embuchamento das balanças, isso tudo aí foi feito, certo? E quando eu saí com o carro e apareceu esse barulho, só que esse barulho eu demorei muito a identificar ele porque eu não estava sabendo o que era, que as pastilhas eram tudo nova. Só que quando eu for olhar agora, que eu botei lá aqui no marcar que comecei a rodar e pisando no freio e batendo assim, ó, aí foi que eu percebi um barulhozinho. Aí eu tirei agora para ver o que era. E deixa que era, que não mostrar a vocês, aquelas presilhas, certo? Pronto, pessoal, aqui já tá pronto já, ó, entendeu? Tudo já direitinho. Quem não ensinar você, só botar uma fita, como for. No outro dia, se vocês quiserem comprar as presilhas para colocar no lugar, você vai comprar e é fácil de tirar, entendeu? Não é difícil não, certo? Eu estou fazendo isso aqui porque eu preciso fazer uma viagem e eu vou pegar a estrada de chão e ele barulha muito. Até no quebra-mola mesmo, quando você passa, ele faz muito barulho, certo? Aí por isso, já está finalizado o serviço aqui, ó, que nem vocês podem ver, ó. Já foi botado no lugar o pneu, certo? Ali já está pronto já. Aí o que acontece? Antes de você sair com o carro, você pode dar umas 2 ou 3 pisadas no freio, que ela vai chegar no normal, certo? Só isso, não precisa fazer mais nada, beleza? Então, pessoal, essa dica aí fica aí para vocês aí, certo? Eu agradeço a todos vocês aí e se inscreve no canal aí, pessoal, e dá aquele like e compartilha esse vídeo aí com os amigos aí que gostam de fazer esse serviço em casa, tá bom? Obrigado, até a próxima.